feriadão, finados. As ideias na cabeça do nada, assim. Aí que é legal, né? Eu vou tentar ir até minha chácara, que ela não tá gorda, mas vou de carro até o rio, onde que tá alagado, não tá dando passagem, né? Pra lá, pra linha Esperança, não tá gorda, a linha Paraná, né? Que é onde é a chácara. E eu vou deixar o carro ali na beira do rio, vou atravessar a nado ou andando, vamos ver como é que vai ser. Aí de lá eu vou fazer 13 quilômetros andando, né, até chegar lá. Vou pegar minha bicicleta e volto de bike daí. E assim vamos ver como é que tá essas estradas, porque não tem passagem. Já faz 4, 5 dias que ninguém passa por ali, né? Então, vai ser bem divertido e diferenciado, né, essa aventura. Vão acompanhando aí comigo. Deixei o carro aí, onde que tá o alagamento. Cafezinho na mão e vamos tocar o barco, vamos ver qual que é a loucura. Aí, vamos ficar aqui. Vamos ver se der pro pescoço, nós voltamos. As arenas geladas que tá. Tá, mas vai dar pra pro pescoço, ó. Tá. E a água é congelando. Ah, mas ali vai dar pro pescoço, mais ou menos. Não é que cruzamos mesmo? Deu pra cintura, sei lá o que, 1,5 metro de área. Metro. Lombadinho aqui. Engraçado que a ponta não encheu, né? Só o... antes da ponta. Aí tá fácil de resolver. Dá uma enchida na estrada e já acabou. Aqui tem uma corredeirinha, ó. O rio tá puxando pro lado, tá empurrando. Mas nós estamos corajosos aí. Como que é teu nome? Estamos aí com o Davi da Piqueria. Nem louco da cabeça. Você quer me dar uma carona lá pra ter a linha Antagor. Ah, já era. Tá cruzado. Aí tá dando pra barriga mais ou menos. Metade do caminho já tamo. Aí tem uma corredeirinha aqui, ó. Tá puxando pro lado. Mas não é que cruzemos mesmo? Lasquia. E olha, e cruzemos mesmo. Deu 1 metro de água mais ou menos pra cintura. Mas passemos. Aí, mais ou menos, né? Será que o caminhão não passa? Não passa, né? E chegando na ponte agora, engraçado que não alaga a ponte, alaga só depois a ponte. Aqui tá aqui é uns 2 metros pra pegar no rio. E tá correndo a água. Vamos lá de cá. Aí. E lá onde que tá o alagado. Tá cruzando. Quem disse que não cruzou? Aí. Tá aí o carro do Davi aí, que vai dar carona pra nós. Mas só tá fechada a porteira. Não tem o que pular a cerca aí. E pela barra vermelha tá passando. Pegando uma carona aí com o Davi. Se chegamos na chácara pegar a bicicleta. Olha, você vai dar boa essa aventura. Aí o Davi me deixou até umas arturas aqui na Esperança. Começando a chover.
Vamos pegar o calçamentinho e dar só mais 3 km, tá tranquilo. O banco tem umas bodegas pro caminho, torcer pra tá aberto, né? Tomar uma balade. Só que olha a chuvona que vem pra lá. Lasqueira. Bora! Vamos aí no Nino roubar uma internet. Atualizamos as mensagens aí, agora vamos tocar. Mais 1,5 km, estamos chegando. Mais uma carona. Peguei a caroninha com a estradinha ali, já me poupou 1 km. Só alegria. Vamos ver se tem peixe ainda depois dessa chuvarada. É, nem tudo está perdido. Dez horas da manhã, bike recuperada e vamos tocar embora agora, vamos ver. Vou torcer pro rio não ter aumentado, né? E a gente conseguir passar com a bike. Ainda no chavé. Partiu. Pegando as faltinhas da esperança, só pra mim hoje. Bem tranquilo. Torcer pras bodegas tá aberta, né? Que hoje dá pra andar até pro meio da rua, sem corroboria. Vou ver ali como é que tá no petel aí pra começar a nossa escala. Mas olha, tá aberto. Como é que vem anunciado, né? E beleza. Estrada só minha. Passando as máquinas aí, empurrando a água, né, ver se escoa mais rápido. E por aí vamos terminando também o nosso vídeo, né? Só cruzar aqui agora. E isso aí, pessoal.